una passeggiata qui in shopping. Ela já deu mais ou menos 4 tchau e nada ainda. Jogando aqui na Náutica Tatu, com a Maria Flores. Tchau, meninas. Se você ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreva. E esse foi o meu domingo. Vim fazer um passeiozinho aqui no shopping. E para distrair a mente, né?